comme ça. Estoy para nomás. Ahora voy embora para casa, estoy cansada. Está muito quente. Nossa. Pedaço aqui de manhã ninguém anda. De manhã e à tarde. Que sono.
passando tá passando o trem bala. Pena que esse caminhão tá na minha frente. Já foi inaugurado um trem bala que corre a 500 por hora. Já está pronto, porque é para a Copa do ano de 2020. Você vê como que é, né? Aqui eles adiantam muito. Brasil, a Copa vai ser ano que vem e não está pronto nem os estádios. Barbaridade. E aqui já está tudo pronto. Pior que a Copa vai ser 2020 aqui no Japão. Mas já tá tudo pronto. Cheio de polícia. Apesar que eu tenho sorte. Eu tenho uma amiga que ela não tem sorte. A polícia pega ela sempre no mesmo lugar. Aquela nunca teve carteira ouro. Porque aqui você fica sem multa se tem carteira ouro. Ela nunca viu a cor da carteira ouro. Porque ela sempre pega pela polícia. Agora eu já tenho carteira ouro porque eu fui pega muitos anos atrás. Aí passa 5 anos, você pega a carteira ouro. Mas quando pega a multa, tua carteira é ouro, aí volta a ser azul. Esperar 5 anos para poder pegar a carteira ouro de novo. Mas a minha é ouro.
tem câmera, mas é de enfeite. Tá cheio de câmera aqui no Japão. Aqui tá 24 graus. Fechou.